Vamos ilustrar um pouco a minha fala, só para começar. A ilustração vai ser um pouco bem pessoal, cada um vai fazer a sua. Eu quero que vocês mentalizem fotos de família. A foto da família de vocês. Quem tem sorte de ter foto de bisavô, foto de avô, foto dos pais e a foto de vocês. Fotos de gente, certo? Da sua família. Tá ok? Feito? Projetado? Agora, faça uma distribuição temporal. Coloque lá em cima as fotos dos mais velhos, vamos descendo para os mais jovens. O que que a gente vai notar nesse painel de fotos? Além da quantidade, né? Eu acho que uma criança de um dia tem mais fotos que o bisavô teve na vida inteira, né? Fotos são uma coisa banal. Mas então, qual é a diferença? A diferença vai ser a atitude frente à câmera. E essa nos diz muito. Se eu pedir para vocês agora, qualquer pessoa que vem comigo, vão tirar uma foto, vocês vão absolutamente, sem que nunca ninguém tenha pedido ou ensinado isso para vocês vão armar um sorriso, né? Vamos ser felizes na foto. Se a gente pegar as fotos dos nossos bisavós, dos nossos avós, isso não tem. Não tem. Não tem uma necessidade de fazer esse sorriso. Eles estão ali sérios. Calma, a palavra sério talvez seja uma armadilha. Eu não sei se eles estão sérios. Talvez a gente, vendo do nosso ponto de vista, que a gente mede tudo pela régua da felicidade, a gente vê seriedade neles. Eles talvez até tivessem uma cara de circunstância, porque tirar foto era uma coisa inusual, mas eles estavam ali, do jeito deles, cada um do seu jeito, talvez felizes, talvez tristes, estavam ali simplesmente. Nós não. À medida que o tempo passa e que a gente vai se aproximando do nosso tempo, é uma profusão de fotos felizes. A gente tem que escancarar uma felicidade. Peguem, vão para o Facebook, né? Que é a rede social mais usual. Comecem a olhar as fotos que tem. Qualquer foto, tudo foto. Tendo gente, dá uma olhada. Elas tendem a fotos felizes. Quase todo mundo, não é verdade? Elas tendem a isso. Não, a maioria, possivelmente, vai ser de foto de gente sorrindo, feliz. Um sorriso congelado, feliz. Não sei, a gente não sabe se elas estão felizes, né? Se a gente pegasse um viajante do tempo, conseguisse trazer o bisavô nosso aqui, mostrasse todas essas fotos, ele vai dizer: uau, o mundo melhorou muito, todo mundo é feliz. Eles não conseguem se conter nem nas fotos. Aquela felicidade transborda, é incrível. Então, nós vivemos a era da felicidade, certo? Agora que tem, essa felicidade é uma felicidade de foto. Bom, tá ok. Então, eu vou falar sobre felicidade, só queria ilustrar com isso. Porque essa ilustração é boa, porque ela nos resgata uma questão, a questão histórica da felicidade. Porque quando a gente está imerso num paradigma, a gente sempre acha que ele é natural e que ele é transhistórico. E não é. Essa nossa vontade da felicidade é muito datada e é muito contemporânea a nós. E a gente não consegue ver através dela. Se eu quisesse dizer uma coisa para vocês, ou se pudesse resumir, é que eu conseguisse fazer vocês ver além da questão da régua da felicidade. Certo? Eu não sei se vocês tiveram a educação católica que eu tive, né? Eu fiquei muito feliz o dia que eu consegui perceber que o mundo a gente consegue enxergar para além do bem e do mal. É, né? Uma conquista de criança que foi minha. Então é isso. Às vezes a gente, quando está dentro de um paradigma, não enxerga fora daquilo que o constrange, né? E a felicidade, o conceito da felicidade, de alguma forma, ele nos constrange também. Tá bom, mas o que é felicidade? A primeira coisa que a gente vai ver é sobre a felicidade. É uma grande unanimidade, não é? Eu acho que não tem, parece um universal da condição humana, é a vontade de ser feliz. Ninguém discorda disso. É extraordinário que seja um mundo que todo mundo quer a mesma coisa, a gente consegue ser tão díspares, né? E brigar tanto, é incrível. E queremos o mesmo. Tá, mas por quê? Não faz sentido, não, princípio. Bom, que eu quero dizer para vocês? Quando a gente tenta definir felicidade, é um terreno. Aí que começa a questão, né? Aí a gente vê que está num terreno pantanoso. Fica alguns que saem pela tangente e dizem, não, felicidade é da ordem do sentir, é inefável, você não pode cercar a felicidade com palavras. Eu acho que dá, eu acho que eu vou tentar cercar a felicidade com palavras. O que eu quero colocar é o seguinte: a gente precisa fazer uma distinção, e isso é bem importante. Eu não estou aqui para falar mal da felicidade, é óbvio que a felicidade, tudo com felicidade é melhor, não se trata disso. O que eu tenho que fazer a precisão, que parece sutil, mas não é, é o seguinte: existe uma diferença entre a felicidade e
o impulso à felicidade, a busca da felicidade. Para mim, a felicidade me parece inocente, mas a busca da felicidade me parece bem venenosa. E é isso que eu queria tentar ver se a gente se entende nessa direção. Por quê? Porque a felicidade, a gente entende a felicidade como, né, o senso comum entende a felicidade como se a felicidade fosse um objeto, né? Como se a gente pudesse ir na direção da felicidade. E não dá, gente. A felicidade é um subproduto de uma outra condição. Não tem como a gente ir atrás da felicidade, embora todo mundo, né, todo mundo tente isso, nos passam isso, né? O discurso quer ver discurso de pai hoje? Meu filho, eu só quero que você seja feliz, né? Notem o só, né? Então, e aí que tá toda a questão. O que esses pais estão dizendo? Eles não estão dizendo nada. Eles estão dizendo, meu filho, eu gosto de você, porque eu quero o teu melhor, mas eu não sei te apontar nada. Por isso eu quero que você seja feliz, porque eu não tenho nada para dizer. Então, é essa que é a questão. A gente pode ir atrás de sonhos, a gente pode ir atrás de desejos, certo? Digamos que um menino queira ser juiz. Não, eu quero distribuir justiça no mundo. Então, isso para você, isso é um sonho. Então, você vai atrás dele, certo? Mas você sabe que você tem que pagar um preço. Você tem que estudar, tem que passar numa boa faculdade, tem que estudar depois para o concurso de novo, e vai ser feliz, e vai ser feliz ou não, vai ser infeliz, descobrir que não é aquilo que ele queria, mas ele tem uma meta, ele sabe para onde ir, certo? Isso é ter um destino, isso é ter um objetivo, um sonho na vida, é querer ser alguma coisa. O contraponto vazio disso é o nada, que é eu quero ser feliz, né? Ou seja, quando alguém diz que quer ser feliz, é uma grande vantagem, porque a gente sabe que essa pessoa está perdida, porque a felicidade é intransitiva. É uma bússola que aponta para todas as direções. Então, como é que você vai ser feliz como, meu filho? Então, o que que acontece? A busca da felicidade, ela coloca uma neblina sobre a questão do desejo. Então, ela nos parece que a gente está indo para um lugar e a gente está indo para lugar nenhum. Esse que é o drama. Entende? Então, ela faz uma cortina de fumaça que nos envolve e a gente pensa que está caminhando e está andando em círculos. E tem vários, tem várias outras coisas nefastas que ela tem. A drogadição é um fenômeno muito complexo, né? Não dá para explicar por uma causa única, mas é muito provável que a nossa vontade, essa busca contemporânea de felicidade, deixe as portas abertas para a drogadição. Certo? Porque é isso. Porque a droga se vende como um atalho, que é isso que é quem quer a felicidade. Né? A felicidade gratuita é essa, uma felicidade que, como se fosse possível ser feliz sem fazer nada, né? Como se fosse possível pular uma trajetória. E a droga vende isso, né? Então, a droga seria assim, é um objeto que nos dá, sem preço algum, a felicidade, certo? Então, é isso. Então, não é à toa que a drogadição e essa nossa e a busca da felicidade elas são mais ou menos contemporâneas, uma à outra. Não é à toa. Elas, claro, eu repito, né? Não vamos querer explicar a drogadição só por isso, mas que isso faz parte, faz parte. E bem, tem coisas mais perversas ainda. A maior perversão, ao meu ver, é o seguinte: antigamente, se você fosse triste, você era triste, você tinha um sofrimento. Hoje é proibido ser triste. A tristeza virou uma fraqueza moral. Como a gente vive nesse paradigma da felicidade, você não tem direito de ser triste. Se você ser triste, você está errado. Então você sofre duas vezes. Primeiro, porque você está triste. E segundo, porque você não deveria estar triste. Você é culpado, porque você é responsável pela sua felicidade. Certo? E que se você está infeliz, você é um leproso. Então você tem que fazer alguma coisa sobre isso. Certo? Então, ou seja, a gente vive num tempo que não nos permite. Não dá lugar para tristeza. A gente não vive no melhor dos mundos, gente. Então, tristezas, medos, fraquezas, a gente sente isso. E o paradigma dessa felicidade, né, que a gente tem que estar atuando, não nos deixa isso. Bom, mas a Diana vai pegar o gancho do que eu estou falando para falar sobre o grande A responsável, maior droga. a maior droga. A maior droga é o amor. É a droga da qual a gente mais espera a felicidade. O problema não é o que aconteceu depois do Felizes para Sempre nos contos de fada. Depois, Felizes para Sempre, eles tiveram filhos, separaram, divorciaram, a sogra incomodou, essas coisas. Antes, é que é uma coisa interessante da gente pensar. Porque antes do Felizes para Sempre, o que que acontece? Um encontro amoroso.
o ápice da realização de um conto de fadas ou de qualquer história, né, ou mesmo uma comédia romântica, dos nossos novos contos de fadas, é o momento em que aqueles que estão destinados um ao outro, porque assim descobriram, se encontram, se resignam a um ao outro, nas comédias românticas, finalmente descobrem que são um para o outro e ficam juntos. Pronto, felizes para sempre. Por que o amor nos garante a felicidade eterna? Na verdade, tem um texto de Freud, a gente conhece ele como Mal-Estar na Cultura. Uma das traduções possíveis desse texto é a infelicidade na cultura, a infelicidade na civilização. Ele se preocupava com aquelas coisas que faziam de nós pessoas tão angustiadas, que adoecíamos de ideias, que sofríamos por coisas que aparentemente não eram nada, né? Que psicólogo é aquele que a gente vai parar depois que todos os médicos dizem que tu não tem nada. Então, psicanalista, né? Então, bom, esse nada que nos faz sofrer é a infelicidade na civilização, o mal-estar na cultura. Esse nada, dizia Freud, esse sentimento de fragilidade, esse sofrimento é muito difícil de suportar sem lenitivos, dizia Freud. Não sou o que estou dizendo, ele dizia. Lenitivos, o amor e outras drogas. Nesse sentido, o amor é uma dessas drogas que nos permite enfrentar o maior mal que nós temos hoje, que é o mal de não saber quem somos. A publicidade sabe disso muito bem. Tem uma piadinha da Mafalda, né, que ela está vendo televisão, e a televisão diz, beba, coma, compre, faça, use, etc. E ela fica braba e diz, pô, o que esses caras pensam que nós somos para ficar nos dizendo tudo o que a gente tem que fazer ou querer? E aí ela para um pouquinho e pensa, os desgraçados sabem que nós não sabemos quem somos. Então, o que nos diz o que nós somos? Um objeto que diga mais do que nós somos. Diga-me o que desejas e eu te direi quem és. O amor é um desejo unívoco. A paixão é um momento de debilidade mental, de loucura, em que a gente não serve para nada, não serve para o trabalho, não serve para os amigos, não serve para os filhos, não serve para os pais, não serve para nada. Porque a gente só quer aquele craque, aquele ser humano, né? Aquela completude absoluta. É a maior das drogas, por isso que eu disse. O momento de um apaixonamento é um momento que se reproduz num belo e bom orgasmo, no momento em que as duas pessoas realmente vivem, né? Fazem, então, aquela bola, o yin yang, né? A outra metade da laranja, a alma gêmea, como se queira chamar, esse momento de arredondamento, esse momento em que nós somos uma coisa só, é o momento em que, mais do que as minhas dúvidas são respondidas, é o momento em que as minhas dúvidas são banidas. Por que as dúvidas nos angustiam tanto hoje? A partir da Revolução Francesa e da Revolução Industrial, não existe mais nada no mundo que diga quem somos, para que somos, de onde viemos e para onde vamos. Nós somos self-made people. Nós somos pessoas que precisamos definir uma identidade, precisamos definir desejos e sabemos que a nossa vida, como disse a Maria Rita uma vez, escreveu um texto, Maria Rita Kel, minha vida daria um romance. Cada vida do indivíduo moderno, tomando o individualismo não como egoísmo, mas como a vida de uma pessoa que precisa construir uma história para si, essa vida, a gente não sabe para onde vai, nem de onde veio. Nada nos dá significado. Mas tem uma coisa que bane essas dúvidas a respeito do que ser e do que querer. O amor. Esse amor, ele, na verdade, ele tem uma primeira... Né? O Freud, nesse mesmo texto, diz, por que não buscar aquilo que queremos no primeiro lugar onde encontramos? Tem uma personagem mais idealizada do que real, que é a mãe, que ela, num primeiro momento, nos apresentava as coisas antes mesmo de que a gente pensasse que podia querer. Ela é uma figura mágica nesse sentido. Ela, na nossa imaginação, evidentemente, porque essa mãe mesmo não existe, é um paraíso perdido, mas que nunca tivemos, ela nos tem como centro no mundo. Só nós somos suficientes para fazê-la feliz. Aliás, ela nos desejou a ponto de nos fazer surgir no mundo. Essa matriz, essa ideia, essa fantasia da complementariedade, que não existe nos bebês, por isso que bebês têm cólicas, por isso que bebês se angustia, essa matriz acaba sendo a fantasia com a qual nós contaminamos
às nossas escolhas amorosas e principalmente à matriz do apaixonamento. Essa ideia de que nós vamos, algum dia, ser tudo para alguém. E esse alguém vai ser tudo para nós. Não precisamos mais ter dúvidas, não precisamos mais ter dúvida do que querer, não precisamos mais ter dúvida do que ser, não precisamos, principalmente, não precisamos mais viver a orfandade de reconhecimento que o indivíduo contemporâneo sofre. Na verdade, é atrás dessa droga que a gente tem vivido, atrás de viver inúmeras vezes esse encontro, porque o amor verdadeiro, aquele no qual eventualmente a gente pode encontrar esse outro tipo de felicidade menos cracosa, ele é feito de desencontros. Num amor, herdeiro ou não de uma paixão, a gente vai ter que se dar conta que nós estamos sozinhos, mesmo quando estamos com a pessoa amada. De que o encontro amoroso é feito de desencontros e principalmente é feito do fato, né? O que que um bebê pensa ou gostaria de pensar? Eu sou tudo que ela deseja, eu a preencho. O amor, ele é feito da compreensão da incompletude. E os momentos de felicidade que o amor pode nos dar são aqueles fugazes momentos nos quais a gente se dá conta que, por aquele instante, nós estamos juntos. Então, ao contrário do felizes para sempre, é felizes só agora, mas valeu.